Pouco a pouco por mira que a companhia de Holanda está ganhando mais e mais atenção e interesse para bem estabelecer na mesa na Aruba. Provavelmente tem a ver com o mercado grande que a Aruba pode representar se tem na conta nos cercania com o país latino-americano. Uma companhia grande de Holanda que anteriormente tem um representante na Aruba agora decidiu abrir uma oficina completa riba nos isla. Se trata aqui de AFAS Software, onde o 18 anos passado a resultado de um negócio de família muito exitoso, com mais de 10.000 clientes around o mundo, junto com o Ministro de Assuntos Econômicos, Mike Mesa, a abertura oficial de oficina na Aruba, que também significa o interesse em conquistar um mercado muito mais grande fora de Aruba. O começo de algo muito grande na Aruba. Nós celebramos o opening de nosso edifício e também começo uma visa de vestiging de Aruba. Dus junto que aqui nós temos membros da Raad van Bestuur Holanda, nós temos a direção Caribe completo e também o staff de Caribe. Nós temos presente junto com os clientes que já há anos, cliente da Novo e cliente da Prospecto, que nós podemos assim, também está presente junto com amigos, família, para celebrar grande ave. A AFAS Software está conhecida para seu produto de automatização que oferece soluções integradas para toda a área de negócio, onde traz todo elemento de organização junto de um sistema de software. Además, é experto em caso, a AFAS Software está conta com partner valioso, maneira entre outros, Ernst Young, para com expertise em diferentes ramos, maneira manejar de sistema de payroll. AFAS is een softwarebedrijf en wij zijn, ik zeg altijd, wij zijn gek van software. Wij vinden het fantastisch om bedrijven te automatiseren en bedrijven verder te brengen. Dat is eigenlijk wat onze missie is. En dat is juist het leuke ervan. Dat doen we in Nederland. Geweldig, op een hele mooie manier. We hebben zo'n 10.000 bedrijven die wij automatiseren. Ja, dat is veel. Met eigenlijk 330 geweldig enthousiaste medewerkers. Ja, wij zijn trots op onze medewerkers. En ja, we komen dus al heel lang hier ook al in de Caribbean. En dat is natuurlijk voor mij is het ook altijd een beetje thuiskomen. Ja. Wij hebben ook een huis op Curaçao, dus dat helpt ook een klein beetje. Ja. En ja, vandaag zijn we natuurlijk trots op deze dag. Dit is een geweldige mooie dag. En dan weer een nieuwe stap in de AFAS-historie. Ja. En waarom Aruba? Omdat er in Aruba heel veel kansen liggen, naar onze mening. Curaçao, daar groeien we ook, maar daar groeien we langzaam. En we zien hier zoveel mogelijkheden. De hotels zijn natuurlijk voor ons hele mooie klanten. Wij hebben al 2 hotels die we hier hebben geautomatiseerd. En we willen ze graag allemaal hebben. Nou, daar hebben we heel wat te doen. Maar ook de overheid en ook de middengrote bedrijven van Aruba, die willen we dolgraag automatiseren. Ja. Durante a apertura de sua oficina novo, a AFAS Software hace una donación de 5.000 florins na Fundação de Gente Mulher em Dificuldade, como mostra de apoio e sustento à comunidade de Aruba. Durante a companhia faz donação de 4% de ganância anual, qual vai para diferentes boas causas. Bana de Saki também contribui com o deporte.